A Bíblia diz que a fé é a certeza de coisas que esperam, a convicção de fatos que se não veem. Quando cremos no que diz a Bíblia, que é a palavra de Deus, teremos mais paciência e capacidade de enfrentar e passar as adversidades e irmos adiante sempre confiantes que venceremos. É fácil crer no que vemos, ou em pessoas que nos prometem algo só porque está frente a frente conosco, mas não estamos vendo a intenção do coração. E por isso muitas vezes nos decepcionamos. Mas quando cremos na palavra de Deus, alcançamos as promessas dele na nossa vida. Porque nosso Deus não nos decepciona. Em Números, capítulo 23, versículo 19, diz que Deus não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. Então creia, nosso Deus morreu na cruz, mostrou o seu amor por nós, ressuscitou, e hoje faz o impossível na nossa vida. Quer prova maior que essa, que podemos confiar nele, mesmo não o vendo? Deus abençoe a todos.